Konnichiwa, Bati desu! Oi pessoal do YouTube! Hoje estou aqui para mostrar para vocês as sobremesas maravilhosas que eu amo, amo de paixão daqui do Japão. E são as minhas preferidas que eu separei para vocês, que eu compro periodicamente. Toda vez eu estou comprando, todos os dias quase, né? Quase sempre que vou ao mercado, eu não fico sem essas sobremesas, porque eu amo muito. E a primeira sobremesa que eu tenho para mostrar para vocês é essa daqui, que eu amo, que é o anin tofu, que eu amo mesmo, é uma delícia. O anin tofu, ele nada mais é, nada menos do que tipo um pudim, vamos supor, um manjar, que nós fazemos aí no Brasil, só que com um toque diferente, muito gostoso, que é o leite e a amêndoa, né? Que vai muito amêndoa na composição, na receita dessa sobremesa aqui no Japão, muito popular. E eu compro sempre este, tem um também que é um pote grande, sabe, gente? Mas eu compro este porque ele vem três e dá pra comer assim cada vez, porque o outro é muito grande mesmo, então, mas eu como mesmo assim, né? Mas eu prefiro esse que ele vem dosado, né? Aí eu vou abrir agora para vocês verem como é. No caso, esse daqui vem três. Então, aqui tem dois, né? Dois. Aqui dentro. E aqui, este é o potinho dele, para vocês verem. Aí. Anin tofu. E eu vou mostrar para vocês agora, né? Como ele é. É, na verdade, é para comer no potinho, mas eu vou tentar passar ele para um recipiente para vocês verem. Vamos tentar, né? Para ver se ele vai sair bonitinho para vocês verem. Que eu já separei aqui. Olha, eu vou fazer assim que é para não fazer feio, gente. Aí vou dar uma batidinha. Não está saindo, gente. Mas vamos ver se vai sair agora. Ele tá querendo sair. Vou mostrar aqui pra vocês. Bem. Não sai, gente. Não sai. Infelizmente, ele não sai. Mas ele é tipo com o que eu manjar. Só que o cheiro dele é maravilhoso. Ele é composto por amêndoas. E eu vou experimentar agora pra vocês verem. Olha, pra vocês verem. Vou pegar aqui, ó, pra vocês enxergarem melhor. Ele é uma gelatininha, assim, meio gelatinoso. É muito gostoso, pessoal. É uma delícia, vocês não têm noção. E ele não é enjoativo. Eu amo, amo, amo demais essa sobremesa japonesa. Na verdade, ela é chinesa, a origem dela é chinesa, mas aqui no Japão também tem. E aqui no Japão tem uma infinidade de sobremesas. O japonês, ele é muito criativo com relação a bolos, pães. Vocês já ouviram falar que as sobremesas da França, os doces da França são os melhores que o pessoal fala? Então, os japoneses, acho que ele trouxe essa cultura meio francesa pra cá e conseguiu aprimorar. É uma coisa, assim, muito, muito, muito delicada, muito, muito linda de se ver como que eles conseguem fazer coisas melhores até mesmo do que os franceses, pessoal. É a coisa mais linda e mais deliciosa são os pães daqui. Bolos, doces. Eles fazem perfeitamente delicioso. E eu vou deixar aqui e vou mostrar as outras sobremesas que eu tenho pra vocês, tá ok? E o próximo é este bolinho aqui, que ele vem tipo uma tortinha. Mas não é sempre que eu compro esse daqui, sabe? Porque eu prefiro mais o anin tofu porque é mais saudável, sabe, gente? Mas
Eu compro este daqui de vez em quando quero comer algo diferente, uma sobremesa diferente. Olha que gracinha o potinho que ele vem. É muito bonitinho. Aí agora eu vou mostrar para vocês. Vou abrir aqui, né? Este daqui é sobremesa de supermercado mesmo, pessoal, que você encontra em qualquer supermercado mesmo por aqui. Olha, aí ele vem com dois tipo massa folheada, né? Aqui. Olha, morangos. Aí aqui é um creminho branco com bolo e parece que é uma geleia, né? Aí então vou experimentar agora com vocês. Olha, vou pegar aqui. Olha que delícia, gente. Olha que delicadeza essa sobremesa. Olha. Muito gostoso mesmo. Olha para vocês verem esse. Peguei um morango. É muito bom. Vou cortar de novo só para vocês ouvirem o barulho. Olha como que é. Espumoso e muito leve mesmo essa sobremesa, pessoal. É uma delícia. Não tem como resistir. É tudo muito gostoso, muito delicado. E não tem como não se apaixonar pelos doces, pães, tudo que tem aqui no Japão. Que para quem pensa que aqui no Japão só tem sushi, só tem coisas assim tradicionais, não. Aqui não tem só isso, pessoal. Aqui tem uma infinidade de comidas, uma infinidade de bebidas, do que você imaginar aqui tem no Japão. E o próximo é este daqui, esta sobremesa, que eu amo também comprar. Sempre eu compro essa também. E ela é assim, olha que lindinha que ela vem no pote, gente. Aí aqui embaixo vem um pedaço de bolo de chocolate. Aí aqui no meio é um creme de café bem suave de cappuccino, né? E aqui em cima é um creme bem leve mesmo e que tipo equivalente meio que chantilly, sei lá, não sei explicar. E aqui é chocolate solúvel. Cacau solúvel, né? E eu vou experimentar agora para vocês verem. Olha, gente. Olha a delicadeza do doce. É ou não é uma sobremesa muito delicada? Não consegui ir até o fundo. Mas isso é para vocês verem o quanto é muito bonito de se ver, né? De comer também, pessoal. Eu vou experimentar agora para vocês verem. Mais um pouco, olha, peguei com o bolo para vocês verem como é. Olha. É muito especiais essas sobremesas para mim. Eu acho uma delícia. O sabor é inexplicável assim você sentir. Mas é muito gostoso mesmo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa curiosidade que eu mostrei para vocês. Beijos. Fiquem com Deus. Até a próxima.
E bye bye!